intervalo para a gente conversar sobre pausa. Eu vou te convidar hoje a falar sobre pausa, a refletir sobre pausa. Em um mundo tão acelerado que é esse que a gente vive, né? Tudo para ontem, WhatsApp que não para, o tempo todo as coisas acontecendo e você precisando se informar o tempo todo, saber o que está acontecendo, às vezes a gente esquece a importância da pausa. Então, dê pausa em alguns momentos importantíssimos. Eu elenquei alguns momentos importantes para pausa. Dê pausa quando você estiver cansada. Às vezes a gente tem um dia, sabe, cansativo demais, estressado demais, chega em casa, ainda quer dar conta de casa, de menino, de cozinha, nanana. Dê pausa para você quando você estiver assim, muito cansada, tiver trabalhado muito. Dê uma pausa também quando você estiver com dúvida. Às vezes a gente tá na dúvida se tomou uma decisão, às vezes a gente tá na dúvida até de uma roupa, assim, se vai pra festa com tal roupa. Parece bobagem, mas você pode trazer um constrangimento se você erra, não é? Então tá na dúvida, dá uma pausa, vai pensar melhor. Tá na dúvida se vai comprar, é desejo, é necessidade? Dê a pausa, espera. Tem uma pausa muito importante, a da raiva. Quando você tiver com muita raiva, quando ela for predominante, dê a pausa. Estressada, de mau humor, quando o mau humor for companhia, dê pausa. Na verdade, dê pausa sempre que as suas palavras depois te farão pedir desculpas. E não custa nada quando você pausar, conversar com Deus, tá? Desabafar com Ele. Vamos pensar juntos? É isso. Vou falar em pensar, através da Logos você